Olá, meninos e meninas! Estamos aí no Vitrine nesta terça-feira, dia 1º de fevereiro, começando em mais um mês recheado de coisa boa. Vamos torcer para que venha bastante coisa boa, para que, olha, tudo corra bem, sempre com muito cuidado. Não esqueça de usar a sua máscara, usar álcool gel, porque, olha, não tá fácil, ainda não estamos totalmente seguros. Então, preste atenção, a partir do dia 7 de fevereiro já começam as aulas aqui na rede municipal, aqui em Teresópolis e no estado também. Então, preste bem atenção, leve sua máscara, seu álcool gel, tome cuidado, tá bom? Se cuide, leve sua garrafinha d'água, seu copo d'água, não fique emprestando pro coleguinha, isso aí já dou esse recadinho pra criançada, né, que vai começar esse sururu, no ônibus, né, muita criança no ônibus, gente, toma muito cuidado, não tire a máscara, passe álcool gel, toma cuidado na hora de sentar no ônibus, leva um lencinho umedecido pra você limpar, quem pode comprar, né, quem pode ter, leva, anda com um lencinho umedecido dentro da bolsa, passa nos locais, vamos nos cuidar, porque apesar de ter vacina, do pessoal estar se vacinando, o contágio ainda está aí, né? Ainda existe. E é claro que a gente precisa tomar um pouquinho de cuidado, tá bem? Então, para você que vai iniciar as aulas, boas voltas, né? Uma boa volta às aulas, que corra tudo bem, os professores estejam animados, vamos animar, minha gente, não é fácil não, mas eu tenho certeza que a gente vai conseguir, e tem muita novidade chegando. E agora, é claro, sem mais demora, vamos para a previsão do tempo? Roda aí! E hoje, dia 1º de fevereiro, terça-feira, a máxima fica em 28 graus e a mínima 18 graus. Sol com muitas nuvens, pancadas de chuva à tarde e à noite. E amanhã, quarta-feira, dia 2 de fevereiro, quarta-feira, dia 2 de fevereiro, a máxima fica em 28 graus e a mínima em 18 graus. Sol o dia todo, sem nuvens no céu. Noite de tempo aberto, ainda sem nuvens. Então tá aí, previsão do tempo para dia 1º e 2 de fevereiro. Olha só o solzinho chegando aí a todo vapor. Isso é muito bom, né? Eu sou suspeita a falar porque eu gosto muito de sol. Tem gente que prefere aquele friozinho, mas eu ainda prefiro o sol sempre, sempre. Vitamina D, vamos levantar a imunidade aí, pessoal. E hoje é dia de quê, né? Vamos lá, dia 1º, dia de quê? Roda aí. E a gente começa com o dia do publicitário, isso mesmo. A data homenageia os profissionais de comunicação social que são responsáveis em pensar, criar e desenvolver campanhas publicitárias destinadas a promover ideias, lugares, empresas, organizações, produtos, pessoas, enfim. Os publicitários trabalham tendo como principal característica a criatividade, viu? Por causa disso, são considerados profissionais despojados, jovens e sem horários fixos. A construção de um bom ambiente de trabalho é essencial para o desenvolvimento da inspiração necessária para o publicitário criar suas peças e projetos. Então tá aí, parabéns para todos os publicitários. E continuando aqui a nossa data, nossas datas comemorativas, hoje inicia o Ano Novo Chinês, isso mesmo. Ano Novo Chinês, dia 1º. Olha só, o Ano Novo Chinês se inicia no primeiro dia em que a Lua está na fase nova. E esse ano, né, ocorre dia 1º de fevereiro, né, pelo calendário lunar, quando começa o ano do tigre, né, sobre influência do elemento água, olha só. E esse ano corresponde ao ano de 4.720, olha, tá longe, né?
E assim vai. Bom, eu não vou falar muito sobre o ano do tigre, não. Não vou falar muito sobre o dia primeiro, não. Porque a gente trouxe aqui um videozinho explicando como é que faz nesse cálculo para saber que dia que começa o ano novo chinês. Então, roda aí para você ficar por dentro de como é que funciona. Olá, eu sou o Shifu Danilo Cossenzo da Wen Kung Fu. Nesse vídeo aqui, vamos falar sobre o ano novo chinês. E antes de começarmos o conteúdo, eu quero agradecer todos os novos inscritos do canal e também ao pessoal que reserva um tempinho para curtir e também comentar a respeito do conteúdo que nós produzimos por aqui. E está chegando o Ano Novo Chinês. Provavelmente, você já sabe que o próximo Ano Novo Chinês será o Ano do Tigre, o que promete bastante dinamismo e energia nos acontecimentos. Mas este vídeo não é para falar sobre isso, até porque tem um monte de gente melhor do que eu para falar desse assunto. Este vídeo é para responder uma outra pergunta. Você sabe como é calculado o Ano Novo Chinês? A primeira coisa que você precisa saber é que o calendário chinês é um calendário lunisolar, ou seja, ele utiliza como referência o Sol e também a Lua. Assim, para calcular o Ano Novo, a primeira coisa que precisamos saber é quando o Sol entra na casa de Aquário. Vamos, meu mestre. E o que Aquário tem a ver com os chineses? Acompanhe o vídeo até o final que eu te conto. Resolvida a questão do Sol, vamos observar a Lua, que é bem fácil. Basta sabermos quando será a primeira Lua nova depois que o Sol entrou na casa de Aquário. Feito isso, tudo pronto. Já sabemos quando será o Ano Novo Chinês. Neste ano de 2022, o Sol entrou na casa de Aquário exatamente no dia 21 de janeiro. E a primeira lua nova acontecerá exatamente no dia 1º de fevereiro, precisamente às 2 horas e 49 minutos da manhã. E agora, por que Aquário é tão importante? Na verdade, só usamos a referência de Aquário para ilustrar o momento que estamos vivendo na Terra. No hemisfério norte, onde fica a China, esse período entre o final de janeiro e meados de fevereiro marca o meio do inverno. Ou seja, a partir desse momento o frio vai perdendo força e o sol vai ganhando força. E assim ele se renova para a chegada da primavera e a continuação de um ciclo sem fim. Ainda é inverno, mas a natureza começa a dar os primeiros sinais que a estação escura está acabando. Portanto, hora de renovar a esperança para um próximo período de prosperidade e vitalidade. Ok, expliquei o porquê de Aquário. Mas e a lua nova? Bem, a lua nova é uma lua que não é aparente no céu. Portanto, ela tem a simbologia de convidar as pessoas para olharem para dentro de si mesmas. Você tem um ano novo pela frente, o inverno está acabando. Olhando para você, o que você quer realizar? Ou o que você quer conquistar ou mudar? Estes questionamentos são associados com a ideia de lua nova, que é justamente a lua mais introspectiva. Se você chegou até aqui, não esqueça de curtir e também de compartilhar o vídeo. E se você não se inscreveu no canal, não esqueça de inscrever-se e apertar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Eu sou o Shifu Danilo Cossenzo da Wen Kung Fu e deixo para você meus votos de um feliz ano novo. Xin Yan Kuai Le. Até a próxima. Tá aí, viu só? Gostou da explicação? Bem legal, né? Uma cultura bem diferente da nossa e que está aí presente no nosso dia a dia, né? Como a globalização, como esse encontro todo de pessoas e mundos está cada vez mais atuante em nossas vidas, não é verdade? Então vamos que vamos, porque tem muita coisa boa vindo por aí. Aproveite essa injeção de ânimo, essas previsões para mais atitude, para mais atividade, para mais dinamismo. E vamos colocar as ideias em prática, gente. Tá na hora de acordar, tá na hora de mudar, de melhorar sempre, tá bom? Bom, e pra gente terminar aqui o segundo bloco, eu já vou aproveitar para agradecer, isso mesmo, né? Sempre tempo de agradecer, de gratidão, né? Agradecer a todo mundo que tá curtindo lá no Facebook as postagens, que tá enviando mensagem pra gente, que tá seguindo lá no YouTube. E se você perdeu algum vídeo, perdeu alguma informação, quer assistir de novo, corre lá no YouTube da Teresópolis TV. Lá tem todos os vídeos do Vitrine, do Encontro das Artes. Tem também do Café em Pé, do X da Questão, do Aloha,
que eu gosto muito, muito. Enfim, todos os programinhas estão por lá. Dá para você assistir separadinho, compartilhar, mandar para todo mundo. Se você tem dicas, se você tem alguma informação, você pode enviar também uma mensagem para o zap da Teresópolis TV. Isso mesmo, através do WhatsApp da Teresópolis TV, você pode dar o seu recado. Pode fazer denúncia, pode contar alguma coisa que está acontecendo por aí, né? Falar de algo que está precisando ser feito, pedir, né, alguma sugestão, alguma indicação, enfim, pode entrar em contato. Vamos lá, vamos decorar junto comigo o WhatsApp da Teresópolis TV? Então vamos ver aqui, ó, lá, 979240013, tá bom? Vamos decorar, eu sou péssima para decorar número, mas eu acho que se a gente pegar aqui juntinho, eu consigo decorar o telefone. Você anota aí de uma vez, ó, 979240013. 13, tá? 0013 é fácil de decorar. O resto, decora aí também. Então já sabe, quer mandar alguma dica, quer falar alguma coisa? Envie um zap, tá bom? Pode enviar lá para Teresópolis TV, que vai para todos os canais. Eles vão indicar para qual programa que é melhor, qual que vai ser melhor indicado, ou dar a informação que você precisa. Tá legal? E a gente vai para o comercial e volta já já para a nossa entrevista do dia. Fique com a gente aqui no Vitrine. Estamos de volta. E aí, quebrou a cabeça no primeiro bloco? Nossa, que aula, hein? Essa mágica virou uma química e tanto, né, gente? Quanta coisa que tem para aprender. E sabe que você pode aprender isso e muito mais? Lá pelos vídeos do YouTube, pela internet, tem muita coisa boa que ensina bastante. Gente, conhecimento não ocupa espaço, né? E vamos que vamos, que a gente não para por aí. Hoje também é dia daquela receitinha deliciosa da Carol, né? Já fez uma aula de química, já fez mágica, nossa senhora, muita coisa junto. Mas tem que também encher a barriguinha, né? Já almoçou? Não? Então aproveita essa dica para o seu almoço ficar ainda mais gostoso. Roda aí! Eu sou a Carol e hoje aqui no canal vocês vão conferir uma receitinha aí que é um prato para almoço ou para jantar, mas que todo mundo ama, que é uma macarronada aí bem saborosa. Só que a gente vai dar um toquezinho bem especial, que é fazendo ela aos quatro queijos. Meus amores, fica incrível e é uma receita aí muito fácil pra gente estar preparando. Então assistam aí o vídeo até o final que vocês vão ver como é que fica esse resultado desse macarrão aos quatro queijos. Para começar, vamos adicionar em uma panela a manteiga, mas vocês podem utilizar a margarina também. É importante deixar o fogo bem baixinho até derreter. Em seguida, adicionem a farinha de trigo. Fiquem mexendo e tomem cuidado, pois ela queima muito fácil. Ela vai cozinhar e vai começar a ficar douradinha. Após, adicionem o leite, que pode ser integral ou desnatado. E conforme forem adicionando o leite, continuem mexendo o tempo todo. Vocês vão reparar que essa mistura vai dar uma leve encorpada. Eu aconselho vocês a utilizarem um requeijão um pouquinho mais firme. Vai ajudar aí a deixar esse molho com uma consistência mais cremosa. E aproveitando, vocês já deixaram like aqui nesse vídeo? Se não, por favor, deixem o like e digam aqui também nos comentários se vocês querem ver mais receitas assim, fáceis como essa. Em seguida, tempere utilizando sal e pimenta, que é a gosto. E vamos dar um toque especial a este creme, adicionando noz moscada. Fiquem mexendo até o creme começar a ferver e ficar um pouco mais cremoso. Chegando nesse ponto, desliguem o fogo e acrescentem o creme de leite e misturem novamente. Com a mistura ainda quente, adicionem logo em seguida um mix de queijos
Eu estou utilizando queijo mussarela, queijo provolone e queijo parmesão. Se nessa hora o creme de vocês estiver esfriando, vocês podem ligar o fogo baixo só até verem que o mix de queijos deu uma derretida. Por último, vamos finalizar colocando salsinha, mas é a gosto. Depois é só reservar o molho. Agora vamos cozinhar o macarrão. Lembrando que vocês podem usar o tipo que vocês preferirem. E façam como estão acostumados ou conforme as instruções da embalagem. Vamos separar uma travessa e vamos colocar uma boa camada do creme de queijos. Em seguida, coloquem um pouco do macarrão já cozido. Aí coloquem mais uma camada de molho por cima e repitam esse processo até o final. Para deixar mais saboroso esse nosso macarrão, eu dei uma leve fritadinha na calabresa e joguei aqui por cima. Vocês podem comer o macarrão assim, sem colocar nada por cima, ou fazer como o meu. Ou até mesmo variar, colocando bacon, camarões, frango desfiado ou outros acompanhamentos que vocês mais gostarem. Depois é só vocês servirem esse macarrão aos quatro queijos, ainda bem quentinho. Eu tenho certeza que você e sua família vão ficar muito satisfeitos com esse delicioso prato. Digam aqui nos comentários o que vocês acharam dessa receitinha de macarrão aos quatro queijos. E também se vocês querem ver mais receitas assim para almoço, para jantar, que sejam bem práticas, aqui no canal eu já fiz várias delas. Inclusive eu vou deixar um card aqui em cima com uma opção aí para vocês também. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Por favor, pessoal, já deixa aquele like como eu pedi. Vejam se vocês estão inscritos no canal. Um beijo enorme e até o próximo vídeo. E aí, deixou você com água na boca? Aqui eu fiquei bastante, hein? Que delícia de macarrão, hein? Aproveita, vai lá no canalzinho da Carol, curte, compartilha, se inscreva, né? Vamos dar aí um apoio a esses parceiros maravilhosos que sempre trazem aí um conteúdo. E a Carol tá com a gente desde o comecinho, desde o início do programa Vitrine, né? Sempre mandando receitinha, sempre uma coisa gostosa para você treinar aí na sua casa, fazer também, né? Aquela refeição, aquela coisa gostosa com uma visita especial para sua família. Então tá aí, tá? Fica a dica. E falar em dica, eu vou chamando a atenção. Olha, já estamos iniciando as entrevistas com os autores das coletâneas, isso mesmo. E você, a partir de agora, vai conhecer vários e vários autores que estão participando da coletânea Palavra em Ação 2. As suas histórias, as suas experiências, um pouquinho do texto de cada um, né? E vai descobrir aí um mundo de pessoas incríveis que fazem acontecer. Quem sabe, com essa inspiração toda, não inspire você aí de casa a fazer algo diferente também. Olha, não precisa ser só escrita, né? Aqui a gente puxa bem a sardinha, né, para literatura, para arte, mas tem tanta coisa. Tem aí, ó, gastronomia, tem aquela vovozinha que sabe fazer aqueles bolinhos deliciosos, tem aquele que faz o docinho, né? Tem já aquela outra pessoa que curte mais costura, ou enfim, que gosta de mexer em carros, por exemplo, né? Tem tanta coisa que você pode fazer, tanta coisa boa, não tem por que ficar em casa reclamando da vida. Se mova, mova-se, faça algo, crie, não fique aí só parado, sem fazer nada. O mundo tá aí, olha, tem muita coisa boa. E para aqueles que gostam de contar histórias, que gostam de escrever, eu vou indicar, é claro, a coletânea Palavra em Ação 2, que já está
com as inscrições no finalzinho, tá? Já tá fechando as vagas. E aí, ó, você vai perder de novo essa oportunidade? Não acredito, gente. Vem pra cá, vem fazer conosco. Então, olha só. Manda o seu texto, eu peço o edital lá pelo e-mail do Jornal Alecrim. jornal.alecrim@gmail.com Ou então pelo WhatsApp 99379-2758. E você vai participar da coletânea Palavra em Ação 2. As inscrições já estão quase terminando, mas ainda dá tempo. Se você correr aí, manda lá pra gente um zap, manda um e-mail, né? Peça o edital e participe. Né? Você pode contar sua história, pode colocar poesias, enfim, tem tanta coisa legal que eu tenho certeza que aí na sua casa tem aquele texto, tem aquela coisinha antiga aí, escondidinha, esperando coragem para acontecer. Então vem para cá, vem participar. E mais uma informação, fique ligadinho aí nas redes sociais, principalmente nas redes sociais lá da Secretaria de Cultura de Teresópolis, que está aí o Tere Cultura, isso mesmo, vários artistas estão expondo seus materiais via internet, via Facebook, nos canais de Teresópolis, nos canais da Tere Cultura. Então a gente tem aí shows ao vivo, shows com a Pamela do Comadre Dávila, show com a Elvira e o Alexandre Guichard. Tem muita coisa boa para acontecer ainda. Procura lá no Facebook, né? Tere Cultura Teresópolis. Procura lá no site da Prefeitura. É, vamos dar uma força para esses artistas, né, que ficaram aí 2 anos parados, né, presos na pandemia e que agora, através de editais, de concursos, estão conseguindo expor um pouquinho da sua arte. Vale a pena você apoiar esse projeto também, tá bom? A gente vai para o comercial e volta já já. Estamos de volta e chegou aquela hora esperada do dia, a hora da nossa entrevista do dia. E olha, estamos na reta final das inscrições da coletânea Palavra em Ação e os autores que estão fazendo parte dessa festa da literatura já estão fazendo aqui a maratona de entrevistas para você aí de casa conhecê-los, se inspirar também, né? E quem sabe ter aí mais, né, mais inspiração, mais coisas para o seu dia a dia. Quem sabe você também não toma coragem, coloca seus sonhos em práticas, né? Então, vamos praticar, vamos colocar os sonhos em prática. E hoje a gente vai lá para o Rio de Janeiro para falar com o autor Luiz Cláudio Almeida. Oh, meu Deus, bem-vindo! Oi, Cláudia, tudo bem? É um prazer estar com vocês, é um prazer participar do Palavra em Ação 2. E Luiz Cláudio, que hoje está fazendo aqui um caminho inverso, gente. Luiz Cláudio é assessor de imprensa. Olha que está aí um bom assunto para a gente conversar também. Como é ser assessor de imprensa? É, assessor de imprensa é você estar do outro lado, né? Na verdade, assim, eu sempre trabalhei como repórter. E, paralelo, entrei pelo caminho da assessoria e acabei fazendo os dois lados, né? Tem o lado de você ficar batendo na porta, pedindo espaço para o teu cliente, para o teu produto e tal, e o lado de você estar divulgando. Então, assim, é uma tarefa difícil, porque a gente hoje tem muito pouco veículo de comunicação, principalmente impresso, e TV também, né? A gente ficou muito restrito. Então, assim, é difícil. Mas é um trabalho gostoso. Você vê se você consegue um espaço no cliente, você vê o cliente satisfeito. Isso é gratificante, não tem preço. Você Mas é um trabalho bem árduo. Isso é um assunto bem interessante para a gente abordar. Você acha que os meios de comunicação de hoje, né, as mídias, a TV, a rádio, o jornal, eles estão mais fechados para essa abertura para os artistas? Não, não é que estejam mais fechados. Mas, assim, como a gente está vivendo um momento de transição, né, saindo do papel, assim, eu não acho que o papel vai acabar definitivamente,
mas está muito reduzido. Então, como as pessoas, principalmente as pessoas mais antigas, mais ligadas ao impresso, elas têm uma certa resistência em não encontrar o nome dela ou o produto dela no impresso. Só que não tem mais espaço, os jornais estão cada dia mais finos, né? A coisa está migrando para a internet definitivamente. E, como toda transição, é difícil. Mas hoje você já vê que tem veículos online que têm muito mais acesso do que uma tiragem de um jornal impresso. É, isso é fato, mas até você mudar isso na cabeça das pessoas é difícil. E não tem, no impresso não tem espaço, né? E as TVs, hoje, em função da pandemia, todos os programas também foram reduzidos, muita gente fazendo reprise e tal, então o espaço diminuiu bastante. Mas não porque as pessoas não queiram dar, é porque não tem, naquele nicho ali, não tem como. E é complicado, né? Porque acaba que é uma disputa até muito grande de tanta informação. E se depara ainda com fake news, essas coisas, você também passa por isso? Sim, a gente tem que tomar cuidado, principalmente quando, como assessor de imprensa, tem que tomar cuidado com o que sai, porque às vezes sai coisas na mídia de um cliente teu que é fake news. Aí você tem que ir atrás, né, soltar notas, explicando, não, isso aqui não é verdade e tal. Tem que provar que não é verdade, você não pode só falar, né? Você tem que pelo menos garantir que aquilo ali não é verdade. Mas está todo mundo sujeito, né? Ainda mais com essas mídias sociais, aí mistura a internet com jornal impresso, nossa senhora, imagina quanto trabalho, né? É um bolo doido. E na sua opinião, vamos supor, o pessoal do lado de cá, né? Que hoje você está do lado, né? A gente fez essa inversão. Quem é da comunicação, o que pode fazer para ajudar? Principalmente nessa parte de cultura, né? Que é o que a gente puxa a sardinha aqui. Como essas mídias de comunicação podem fazer para abraçar mais a ideia de repente, difundir mais cultura do que uma outra notícia que não agrega tanto valor? Eu acho que assim, eu sempre trabalhei muito com cultura, né? Embora eu atue em outros segmentos, mas tanto no lado como repórter, tanto como assessor de imprensa, o meu carro-chefe sempre foi cultura. E, assim, eu acho que não tem outro caminho a não ser divulgar, fazer boas matérias, pegar produtos bons e fazer boas matérias e divulgar. Não tem outro jeito, né? A gente tem que aproveitar que nas redes, apesar de ser muita coisa, às vezes, confusa e tal, mas também tem muita coisa boa. E, às vezes, você pega ali um produto que você não conhecia e tal, e é um negócio bacana que vale uma matéria. Eu acho que você tem que ter um olhar bem, bem afiado. E não é fácil não, hein? Olha que serviço, hein? E aí a gente pula para o Luiz Cláudio, autor, de repórter, de assessor. Como é que encaixou aí a literatura na sua vida? Na verdade, assim, eu sempre gostei de escrever. Desde novo, eu tive uma outra formação antes de comunicação e eu sempre escrevi muito. Aí depois, quando eu entrei para a comunicação, para o jornalismo, aumentou mais, você começa a produzir muito mais, você tem contato com é o teu ofício, né? Então, eu comecei a escrever mais e tal. Aí teve um período que eu parei, assim, eu não escrevia, eu trabalhei em coluna muitos anos, e coluna você faz textos muito curtinhos, são notas, né? Então, você perde o hábito de escrever textos maiores e tal, e a coisa muito corrida, então eu fiquei um pouco afastado. Aí, o ano passado, com a história da pandemia, eu retomei, comecei a escrever e tal, e agora, com essa participação no Coletânea, me motivou muito. Eu estou escrevendo bastante, assim, eu já tenho material para mais duas coletâneas. Eita! Abriu a porteira, né? Você acha que a pandemia ajudou nesse sentido? Não só você, como várias pessoas, né, falam que estavam paradas e que na pandemia começaram. Eu acho que sim, né? Porque a gente, de uma certa forma, a gente teve que se reinventar. Né? A minha área de cultura parou praticamente toda, né? Praticamente não, parou tudo. E, então, a gente teve que se reinventar. Eu acho que isso foi um fator. E também você observar coisas, né? Você chegar na tua janela e olhar assim, uma rua que é extremamente movimentada, de repente você pode pensar que vai descer, sentar no meio da rua e ficar lá que não vai acontecer nada.
isso é um negócio muito estranho, né? Então, assim, acho que isso levou a produção, levou a pensar mais, né? Eu acho que é pensar. Eu sempre costumo dizer que eu não escrevo, é uma conversa com o papel, né? Embora hoje a gente escreva tudo, digite o tempo todo, né? Mas antigamente eu escrevia, às vezes também eu acordo assim no meio da noite com algum texto na cabeça, eu pego papel e caneta e escrevo. É um bate-papo com papel, você coloca ali o que você pensa, o que você sente, às vezes coisas que você vê, né? E que às vezes te chama a atenção de uma forma positiva, outras de uma forma negativa. Tem até um texto que vai estar no Coletâneo, que foi uma situação que eu vi e aquilo me chocou um pouco. Né? E eu escrevi um texto e tal, assim, que eu acho que as coisas têm que ser um pouco diferentes na forma de tratar o ser humano e tal. Então, assim, é um bate-papo com um papel. E você é daqueles que digitam mais ou ainda é da... Eu, por exemplo, não digito. Eu tenho que escrever no papel, a caneta ali, o lápis de preferência, bem ainda, para depois pensar em passar para o computador. Eu vou te confessar uma coisa. Aqui do lado do meu computador tem um caderno. Eu ainda escrevo muito. Eu não sei o que é, mas eu acho que é o hábito. Né? Eu ainda escrevo muito. Eu boto muita coisa no papel, aí depois eu vou digitar e faço os acertos e tal. E à noite também eu tenho sempre um papel por perto, porque às vezes a gente acorda assim no meio da noite e se você não escrever, não anotar, no dia seguinte já passou. Vai embora. Recentemente aconteceu isso. Eu tive uma ideia, acordei de madrugada, mas eu estava com muito sono. Não peguei o papel. De manhã eu escrevo, de manhã não tinha mais nada. É assim mesmo, também é comigo também. Acontece a mesma coisa. Quando eu for, já era, acabou, esqueci. Não volta mais, passou o caminhão, foi embora. Uma vez eu estava entrevistando um cantor, um sambista famoso. E ele falou que ele dormia com um bandolim, um cavaquinho, do lado da cama, e um bloquinho e uma caneta, porque ele disse que às vezes ele acorda no meio da noite com uma música na cabeça, então ele vai lá, anota, faz as notas e tal, e é assim, né? Acho que com criação é assim, você não tem limite, não tem hora, né? E assim vai, tem que criar, né, tudo de bom, né? Hoje em dia a gente tem aí tanta coisa no celular, as crianças presas nos joguinhos, né? Um joguinho que tomou conta de todo mundo, é um vício. E acaba que prende um pouco a criação da galera. Acho que isso. Com certeza. Né? O criar é uma dádiva, né? Você poder criar, né? É uma dádiva. Gente, vamos pro comercial voando. Mas o nosso bate-papo aqui com o Luiz Cláudio não acabou ainda. Depois do comercial, tem mais um pouquinho para vocês. A gente vai e volta rapidinho. Estamos de volta e o Vitrine está em ritmo de festa. Isso mesmo, porque olha, literatura, é claro que eu puxo a sardinha para a literatura, né, gente? E assim, ritmo de festa, espalhando literatura, trazendo para vocês pessoas que colocam as suas ideias em prática, que vão lá, faz, bota para valer. E a gente foi direto lá para o Rio de Janeiro, aproveitando essa beleza de internet que faz com que a gente possa conversar com gente aqui, gente acolá, e fica todo mundo juntinho aqui na telinha, trazendo novidades e quem sabe, né? Gente de fora, às vezes, traz muita riqueza aqui para a gente, né? Para as cidades mais serranas, para o pessoal que está mais aqui no interior, que às vezes não sabe o que está rolando lá fora, né? Então, a gente está hoje com o Luiz Cláudio, autor da coletânea Palavra em Ação 2, que está contando um pouquinho da trajetória dele para a gente aqui, tá bom? E vamos continuando o nosso papo com o Luiz Cláudio. Conta para mim o que que te inspira. O que te inspira a escrever? Eu acho que é a observação. Eu acho que é a grande matéria-prima de quem gosta de escrever, é a observação. E você falou no outro bloco que as pessoas ficam muito no celular e não prestam mais atenção em nada. Isso faz perder, né? Porque acho que quem escreve, quem,
quem compõe alguma coisa, tem que observar, porque é no dia a dia, é nas pessoas, né? O ser humano produz matéria-prima para quem escreve o tempo inteiro, né? Às vezes é um fato curioso que você vê na rua, é alguém, um fato inusitado que chama atenção. Para as pessoas não significa nada, mas dali você cria uma história, um texto. Então, acho que a observação é a grande inspiração. E você gosta mais de escrever poesia, poema, crônica, conto? O que você se identifica mais? Crônicas. Eu sempre fui apaixonado por crônicas. Os meus autores preferidos são cronistas, com exceção do Jorge Amado, que eu sou... Jorge Amado, João Ubaldo Ribeiro e Carlos Heitor Coni são os meus autores preferidos, mas eu gosto muito de crônica. E eu procuro fazer dos meus textos uma crônica, né? Uma coisa leve, que você lê rápido e que às vezes fica na cabeça da pessoa, né? Fixa, faz a pessoa pensar, né? Ou então simplesmente rir, que é a melhor coisa, né? Como sei, ainda mais nos dias de hoje, né? Quando o pessoal fala em crônica, eu me lembro imediatamente das crônicas que tinham no jornal O Dia. Tinha uma coluna lá de crônica, que o meu professor de português, toda semana ele levava aquelas crônicas, e aquilo me viciou. Eu corria sempre atrás, onde tinha aquela crônica, aquela tirinha, né, que fazia tanta, né, sempre trazia uma coisa boa, uma novidade, uma coisa engraçada. É um jeito diferente de ver a vida, né, e de contar. E você conta nas suas crônicas coisas que já aconteceram com você ou que você só observa? Não, coisas que aconteceram comigo. Inclusive, tem uma no Coletânea que eu vivi. Até hoje eu não sei como eu vivi aquilo. Foi muito engraçado, não sei, eu sou meio distraído mesmo. E às vezes eu cometo as coisas que depois eu falo, não, tem que escrever. Então, assim, foi do casamento? Foi do casamento. Porque eu li a crônica, olha o spoiler aí, pessoal, para vocês ficarem curiosos para ler depois. Eu li a crônica e imaginei você direitinho lá na cena. Aquilo ali foi assim, um negócio inusitado, né? Às vezes quem lê vai pensar, não, ele inventou isso, mas não, é a pura realidade. Essa magia, né, de quem escreve. Você pega a realidade, transforma a realidade, ou você pode também pegar a fantasia e transformar para aquilo que você está imaginando ali, né? É uma forma de expor, né, de arte muito bonita. E aí a gente vai para a parte do livro físico e livro digital, né? Hoje em dia, com a internet, com o computador, com as mídias, veio aí o tão falado livro digital. Você acha que o livro digital vai ocupar o lugar do livro físico? Acho que não. Acho que pode ser que, assim, essa galerinha que está nascendo agora, né? Crianças que você vê com 2 anos mexendo no celular e tal, pode ser que essas pessoas, já adultas, sejam mais digital do que físico. Mas eu acho que vai ter sempre alguém que vai pegar o físico. Eu não consigo ler. Eu não consigo. Eu gosto de pegar o livro, sentar, ler, ir página por página e tal. Eu não consigo. Livro é uma coisa que eu não consigo ler digitalmente. O cheirinho do livro, né? O cheirinho da página. Acho que a textura. Eu acho que é um conjunto de sensações. Eu também sou bem adepta ao livro físico. Exatamente. Tem um charme, um mistério que não tem no digital. Mas, assim, eu acho que, sei lá, daqui a 30 anos, essas crianças, daqui a 20, sei lá, essas crianças que estão hoje sem bebês, estão nascendo e tal, vão certamente ler tudo no telefone ou sei lá que aparelho vamos ter lá na frente. Mas, mesmo assim, vai ter aquelas pessoas mais velhas que ainda vão ficar com livro e tal. Eu acho que eu gosto mais, eu prefiro. Eu tenho vários livros em casa, tenho muito livro. E é o hábito de ler, é uma coisa que a gente diz já, uns criam desde pequeno, outros só vão alcançar mais tarde. Como você vê a leitura, né, nos dias de hoje? Eu acho que é fundamental, né? E as pessoas perderam isso. Isso faz com que as pessoas escrevam mal, tenham menos ideias, né? Não só para escrever, mas ideias para tudo, né? Tem uma visão mais restrita da vida, né? Eu acho que você tem que ler sim, desde pequeno, tem que incentivar,
ler. Eu, desde pequeno, minha mãe, enquanto eu não sabia ler, a minha mãe lia para mim. Meus primos iam para minha casa e dormiam lá, e aí antes de dormir a minha mãe lia para nós todos. E depois eu comecei a ler, eu gosto muito de ler. Eu acho que eu trouxe assim, essa herança da minha mãe, de ser incentivado a ler. Ler e ouvir rádio são duas coisas que eu gosto muito. Você tá falando que gosta muito de rádio. Como é que é essa relação sua com rádio? Participa, fez debate? Conta pra gente essa história. Às vezes eu participo de uns debates numa rádio aqui do Rio e eu gosto muito, porque eu gosto de falar, né? Assim como eu tô adorando participar dessa entrevista, para mim tá sendo uma delícia. O rádio também. É gostoso você participar de um debate, colocar sua opinião, fazer análise do que está acontecendo. Né? É muito gostoso, né? Bater papo é muito bom, né? Não importa se é rádio, bater papo é muito bom. Esse tipo de papo, né, que a gente traz para cá sobre a cultura, sobre cada um trazer as suas experiências, são matérias, são conversas que agregam valor. Eu sempre falo muito isso aqui no programa, gente. Vamos observar livros, jornais, a internet, mas aquelas notícias, aquelas coisas que te tragam algo de positivo, que te ensinem algo, que te inspirem a fazer algo melhor. Né? Saber dividir direitinho o que é aquela notícia que você não tem que dar atenção e qual é aquela notícia que, não, poxa, isso vai me ensinar algo, isso está me dando uma inspiração para fazer algo de bom. Eu acho que essa função é primordial, tanto para quem está, né, falando a entrevista, quem está fazendo, quem está escrevendo, enfim, é todo um conjunto. E nesse conjunto todo, quais são os planos futuros para o Luiz Cláudio? Eu não sei, assim, na área da literatura, eu não sei se eu não planejo muito, né? Eu gosto de escrever e tal, sempre quis escrever um livro, né? Eu acho que agora eu estou muito mais focado nisso, depois do Palavras, eu estou muito mais focado. Mas, enquanto isso, eu vou participar do 2, vou participar do 3 e vamos em frente. Eu estou muito, muito feliz, muito contente, muito empolgado com essa oportunidade. Espero que as pessoas leiam e gostem. Ah, com certeza. E é por aí mesmo. A gente vai, começa a fazer um, daqui a pouco já junta os textos lá, tudo já faz o seu filho, né, que a gente chama aqui, tudo quanto é escritor que eu pergunto, qual é a sensação, é unânime falar, é um filho que está parindo ali, é um filho. E realmente é uma sensação muito boa, e convido você aí de casa também a ter essa sensação, porque eu tenho certeza que cada um tem uma história para contar, tem algo para compartilhar, tem algo para dividir, não é? Luiz, você tem rede social? Você tem um pessoal para te seguir no Instagram? Coloca lá. Manda aí para o povo poder te conhecer mais um pouquinho. É Luiz Cláudio de Almeida, Facebook, Instagram, Twitter é Luiz Cláudio de repórter. E o Instagram é luizcláudio.33. Luiz Cláudio de Almeida, você já me acha. E para contratar para assessoria de imprensa? Né? Já aproveita, já faz aqui a propaganda. É só me procurar nas redes sociais, por e-mail, telefone, que a gente está aqui, tem o site da empresa, jpassessoria.com.br, e a gente atende a várias áreas, vários segmentos, né? Cultura, entretenimento, gastronomia, saúde, negócios. A gente atende a vários nichos e, precisando de assessoria, é só nos procurar. É sempre uma grande ajuda aí que, né, e a gente está estendendo também aí as nossas parcerias com o Luiz Cláudio para que alcance mais e mais pessoas, que a gente traga mais e mais pessoas para esse mundo maravilhoso da literatura. Sim. Luiz Cláudio, muito, muito obrigada pela sua entrevista, pela sua visita aqui, mesmo via internet. E aproveita e manda um abraço para seus amigos de Teresópolis que você falou, a gente aqui já faz a... Já chama. Sim. Eu tenho um grande amigo, meu irmão Ricardo Aguiar, que está assistindo a gente, em primos, Deise, Denise, Walter, Marcos, estão todos morando aí, apaixonados por Teresópolis. Um beijo para todos vocês
E eu quero aproveitar e convidar as pessoas para participar, porque o Coletânea é fantástico, é muito legal, eu estou muito empolgado e muito feliz. Feliz com o convite de participar da Coletânea, feliz com a entrevista. Muito obrigado pelo carinho de vocês. A gente agradece muito, muito. E olha, não vamos parar por aí, não. Ainda tem muita novidade chegando. E com certeza o Luiz Cláudio vai passar por aqui mais vezes. Fora isso, as lives no Instagram e uma porção de novidades para você aí de casa acompanhar com a gente. A gente vai terminando o programa por aqui, que passa assim, ó, rapidinho. E volta amanhã com muito mais. We'll be right back.